Nesta segunda-feira, 19 de dezembro de 2022, quando Karim Benzema completou 35 anos, ele anunciou através das suas redes sociais que a sua história com a seleção francesa chegou ao fim. Uma história que começou em 2007 e que poderia ter sido muito diferente do que foi. A gente não viu 15 anos consecutivos de Karim Benzema na seleção francesa. Uma história muito conturbada e cheia de desencontros. Benzema estreou com a seleção em 2007. Por decisão técnica, acabou não disputando a Copa do Mundo de 2010, mas sim esteve na Copa do Mundo de 2014. Porém, entre 2015 e 2021, ele foi afastado da seleção francesa devido ao processo judicial do caso Valbuena. Em 2021, quando judicialmente tudo foi resolvido, Benzema retornou à seleção francesa. Se imaginava que a partir de então, o técnico Didier Deschamps contaria com Benzema, Mbappé e Griezmann, esse trio de ataque tão poderoso, para formar o trio da seleção francesa a partir desse ano de 2021. Porém, não foi assim. Benzema disputou a Nations League com a seleção francesa, ganhou, inclusive é o único título que Benzema tem com a França, o da Nations League, da última edição, e se esperava que a Copa do Mundo fosse o grande torneio de Benzema com a seleção francesa. Neste ano de 2022, ele foi o melhor jogador do mundo, ganhou a Bola de Ouro depois de uma grande temporada com o Real Madrid, de conquistar a Liga dos Campeões pela quinta vez na sua carreira. Foi convocado para a Copa do Mundo, mas acabou não disputando o torneio. Benzema se lesionou, uma lesão muscular, e acabou retornando aqui para a capital espanhola. Enquanto a França disputava a Copa do Mundo no Catar, Benzema se recuperou da lesão, inclusive disputou um jogo treino com o Real Madrid, mas acabou não retornando ao grupo da França na Copa do Mundo, uma França que chegou até a final e que acabou ficando em segundo lugar na Copa do Mundo de 2022. Benzema encerra sua trajetória na seleção francesa com 97 jogos, 37 gols e apenas um título conquistado, a última edição da Nations League. Benzema não conseguiu o que queria com a França, que era disputar mais uma e, quem sabe, ganhar uma Copa do Mundo com a seleção francesa.